Caipira. Patete. Você acha mesmo que pode com o poder de Hidro-Man? Você disse hidrante? Os cães devem adorar você. É Hidro-Man. E esse é o último nome que você vai ouvir. Para alguém novo no meio da vilania, você conhece bem os clichês, pai. O nosso aranhazinha subiu até a goteira. A chuva caía para afogar a aranhazinha. Esqueceu as suas asas aquáticas, caipira? Oh, estou ficando sem ar. Ed está me esperando lá em cima. Talvez eu possa ir pelo outro lado. Isso é água sob a ponte, mas eu aposto que vai atrasá-lo um pouco. É melhor encontrar Mary Jane antes que o Dom Juan na garrafa o faça. Relaxe, sou eu. Poderia me pôr no chão, por favor? Desculpe, eu só não queria que fosse fácil para ele te encontrar, senhorita. Watson, Mary Jane Watson. Eu sou... Eu sei quem você é, eu tenho TV. Eu apreciei o resgate, mas eu só estou um pouco cansada de homens estranhos fazendo aparições.